Oi pessoal, tudo bem com vocês? Você sente dor no rosto quando você acorda? Você sente aqui como se tivesse feito uma musculação durante a noite? Então esse vídeo é para você. A Academia Americana de Dor Orofacial define bruxismo como atividade parafuncional diurna-noturna que inclui apertar, raspar ou ranger os dentes. Já a Associação Americana de Desordens do Sono define bruxismo como o ranger e apertar de dentes seguidos de desgastes dentários, com produção de sons e desconforto de músculos mastigatórios, e não são influenciados pelo uso de medicamentos. Pode ser caracterizado pelo apertamento ou rangimento dos dentes e, em algumas vezes, pela combinação dos dois. O bruxismo ocorre normalmente durante o sono, apesar de o apertamento poder ocorrer também durante o dia. Essa parafunção acontece na maioria das vezes sem o conhecimento da pessoa que a tem, normalmente o companheiro de quarto que relata o som causado pelo ranger dos dentes. É importante que seja feita uma divisão entre o apertamento diurno e o bruxismo noturno. O primeiro pode estar associado a atos de concentração, como ler, escrever, dirigir, ou a atividades que exijam esforço físico, como o que acontece quando se levanta um peso. A principal manifestação do bruxismo ocorre durante o sono e é denominada de bruxismo noturno ou do sono. O bruxismo é um dos problemas dentários mais prevalentes, complexos e destrutivos que existem. Sua ocorrência é comum, podendo ser observado em todas as faixas etárias e com prevalência semelhante em ambos os sexos. E o que acontece se eu não tratar o bruxismo? O bruxismo, quando exacerbado, pode afetar estruturas como músculos, dentes, periodonto, que é o nome dado a todos os tecidos envolvidos na fixação do dente no osso, e ATM, que é a articulação responsável pelo movimento de abrir e fechar a boca. Para localizá-la, posicione os seus dedos logo em frente das orelhas, abra e feche a boca, e você sentirá as articulações temporomandibulares, uma de cada lado do rosto, movimentarem-se sob os seus dedos. Explicando resumidamente, isso é o principal que pode acontecer caso você não trate seu bruxismo. No caso dos músculos, o apertar ou ranger dos dentes pode levar a uma hipertrofia dos músculos mastigatórios. Fica mais fácil de entender se você fizer uma associação do apertamento com a academia. Quando você começa a musculação, no dia seguinte dói, certo? Então, com os músculos do rosto é a mesma coisa. Quando a pessoa começa a apertar ou ranger os dentes, os músculos mastigatórios sofrem uma força maior do que o normal e no dia seguinte a pessoa acorda com dor. Se esse apertamento se tornar frequente, os músculos podem ficar mais fortes e podem gerar assimetrias faciais. Isso porque a pessoa com bruxismo pode apertar ou ranger de maneira torta, como por exemplo, quando dormimos e a nossa mandíbula vai para o lado, devido à ação da gravidade. Isso gera um crescimento do músculo que está fazendo mais força, gerando a aparência de que um lado do rosto está maior do que o outro. Sintomas que os pacientes relatam frequentemente são rigidez, tensão muscular, limitação dos movimentos mandibulares e a dor de cabeça ao acordar. O estudo de Christensen mostrou que a dor era mais evidente após 20 a 60 segundos de apertamento voluntário. Já o estudo de Stevenson e Arendt mostraram que após 5 dias de contração do músculo repetida, havia uma progressiva redução da dor. Isso talvez explique por que indivíduos que rangem sempre não apresentem dor. O processo lembra o preparo físico de um atleta. Já os dentes. Um dos maiores notórios indícios da presença do bruxismo é o desgaste dentário, que pode ser em alguns ou em todos os dentes. Em geral, os dentes de cima sofrem maior desgaste do que os de baixo. Em estágio avançado, pode ocasionar sensibilidade térmica ou dor, dentes e restaurações fraturadas,
mobilidade ou movimentação dentária, necessidade de tratamento de canal, entre outros. Para entender o bruxismo, devemos saber que não é durante as atividades mastigatórias que ele acontece, porque o nosso corpo tem reflexos de proteção que não deixa que os dentes se forcem mais do que o normal. Já quando o indivíduo está apertando ou rangendo, as forças excessivas são geradas por longos períodos, que excedem os 20 minutos da média diária de contatos dentários, que ocorrem durante as atividades normais de deglutição e de mastigação. Fica mais fácil de entender em números. O estudo de Arnold calculou que a carga média transmitida para um dente durante a mastigação é em torno de 175 libras por polegada quadrada. E no bruxismo, atinge uma média de 300 psi, o que é uma boa diferença. Gostou do vídeo? Aproveita, compartilha com seus amigos e fica ligado para os novos conteúdos que estão vindo por aí.